E aí, galera! Beleza de Natal com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui, olha só, moleque. A gente só vai descendo, descendo, descendo. O negócio é o seguinte, estamos no GTA Vice City. Inclusive, dizem que será a cidade do próximo GTA, o GTA 6. O negócio que nós vamos fazer aqui é o que a gente fez no GTA 5, no GTA 4 e no GTA San Andreas. Vamos seguir a polícia, certo? O que acontece se seguir a polícia? Olha essas gordas, mano. Meu Deus do céu. Nada contra a gorda. Tem três gordas igual ali, ó. Ela tá... Ih, tão tretando com a magrinha ali, ó, do Malibu. Lembra aquele filme do Malibu? Da loira lá? Pamela Anderson, né? Mano, nós vamos seguir a polícia. Olha isso, velho. Você é doido, tio. Eu usei aqui um sistema pra ficar widescreen, acho que ficou meio esticado, mas beleza, não tem problema não. É só um vídeo mesmo que a gente vai fazer. Então nós vamos seguir a polícia, galera, pra ver como é que a polícia de Vice City reage. Vou pegar essa motoca aqui, ó, é melhor pra... Eita! Ih, eu tenho que tirar a música, peraí. Mano, tirei a música aqui porque senão dá direitos autorais, galera. Eu entrei... E a primeira música que tava tocando era Billie Jean, mano. Só pra você ter noção. Bagulho doido. Então, ó, vamos encontrar uma polícia aqui andando na rua. Eu... A hora que eu tava jogando aqui, o policial... Aqui. Já achamos. Vamos seguir a polícia de Vice City. GTA Vice City. Deixa eu tirar uns prints aqui, né? Depende de botar aqui na thumbnail. Aê. Era bonitinho aqui. É isso aí, galera. A gente vai seguir a polícia, ficar seguindo pra ver como é que ela age no, dentro do jogo. Todos nós sabemos que no GTA V a polícia, ela não só fica ali no mapa pra quando você fizer alguma merda, ela tentar intervir, ela tentar te prender, né? Volta e meia você vê os policiais do GTA V correndo atrás de bandido, atirando. Isso também acontece no GTA San Andreas. Só que se você ficar seguindo lá no GTA San Andreas, isso não vai acontecer. É mais aleatoriamente. No GTA V, se você seguir, acontece. E é uma parada bem legal que a galera curte, é que no GTA V, o policial, eles pegam um carro do NPC pra correr atrás de você. Vamos ver, né, mano? Pode ser que aqui aconteça alguma coisa, pode ser que não aconteça nada, que a polícia não faz. Até porque é um jogo antigo, né, mano? A gente sabe que... Aí, ó, não tem sinal não nessa merda? É um jogo antigo, né? O que aconteceu aqui, velho? Tem ninguém dentro do carro! Não tem ninguém! Que loucura é essa, velho? Vou ajudar aqui. Não tem ninguém dentro do carro, mano. Tirar da rua aqui, galera. Pra polícia passar. Eu não tô... Eu só... Desce da moto e entra dentro do carro. Mas e se a polícia achar que eu roubei? Isso que é complicado, né? Eu não quero. A câmera é horrível, mano. Aí. Sumiu! A polícia sumiu! Ah, tá de sacanagem. Vou ter que encontrar outra, velho. Ó, encontramos outra aqui. Ela sumiu, velho. Ó, a polícia para no sinal. Quantos guardas tem? Normalmente tem um, né? É um só mesmo. GTA V tem dois. GTA IV também, são dois. Boa. Ih, caramba. Será que eles só ficam andando nessa área aqui? Estranho, né? Estranho. Vai chover, olha o tempo. Como eu disse pra vocês, eu já vi aqui no jogo, jogando, policiais na rua correndo atrás de bandido. Agora, eu não sei se vai tocar a sirene... Essa daqui, ó, e vai atrás de alguém. A galera andando de patins, mano.
Olha isso, o trânsito. O cara passou em cima. Oiê! Que isso? Você jogou? Esse jogo é maluco, mano. Você vai tentar atropelar alguém. Do nada os caras dizem, puf, pula, maluco. Realidade total, maluco. Eu não sei se esse mapa é igual o do GTA Vice City, do San Andreas ou do GTA 4, que é bloqueado. Eu não me lembro muito bem, não. Aí, ó. Não dá pra virar a câmera. Ih, o que é esse cara ali? Não dá pra virar a câmera, mano. A não ser que seja outro botão aqui que eu não sei. Vamos meter o mouse, né? Que isso, velho? Aí. Cara, tudo igual ali, mano. Olha lá. E aí você vai ficar esses dois carros aí, quer ver? Olha aí, ó. Quer ver? Dá um nego. Aí, ó. Ai, ai. Aí, foi. Boa. Eita! Nossa! Pelo menos é louco também. Olha lá. A puta na cara do Luizão. Tá estressado já. Atravessou a fola vermelha, bateu no poste. Olha o capô. Olha o avião lá, maluco. Olha outro policial ali. Tem buzina? Tem. Será que eles vão ficar só rodando? Ih, já não tá respeitando mais, ó. Cara, o policial tá andando com o capô levantado, velho. Só tem lambreta nesse mapa, nesse jogo? E aí, seu polícia? Vai virar aqui? Vai. Eita! O estádio ali dá pra comprar, velho. Eu acho. Vamos ver se eles ficam rodeando no mesmo local. A gente encerra o vídeo. Eu queria pegar um policial na rua, mano. Atrás de bandido, é legal. Mano, sim, Miami. Se Vice City for a próxima cidade do novo GTA, vai ser muito da hora, mano. Vou gostar demais, cara. Dizem que é Vice City e Bad City, né? Ui, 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 ui. Meu amigo policial, joga o guarda de cima mesmo, maluco. Tem dó sem piedade, nem buzina. Então vamos continuar. Ó, galera, segui bastante aqui até. Tô batendo no carro deles. Aí, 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 deu ruim. Agora deu ruim. Eita! Que foi isso? Cê é louco, moleque. Mano, ele de longe ele me acertou.
Mas aí é uma polícia bem passiva. É, só serve mesmo pra encher o seu saco. Eu vou tentar encontrar um policial andando na rua. Se eu não achar, a gente finaliza o vídeo. Olha, mano, três pessoas iguais, mano. Que loucura. A gente finaliza o vídeo, tá, galera? Se você quiser sugerir vídeos aí, ó, dos GTAs antigos. San Andreas, Vice City. Comenta aqui embaixo, beleza? Deixa eu ver se eu encontro aqui. Se eu não encontrar, a gente finaliza. Ó, galera, encontrei um aqui na rua, andando, ó. Aí, policial aí. E aí, policial? Aí, voltou. Vou se trombar nele. Eita. Eita. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí, polícia. Olha lá, velho. Bugado. Ué. Eita, olha o... Meu amigo. Ih, caramba, só foi um Jarby. Que isso, cara. Olha a polícia desse jogo, mano. Ih, bateu nos dois. Bateu no NPC. Oh, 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 oh. Oh. A mulher vai indo por cima do policial. Olha lá, olha lá. Olha lá, olha lá. Eita, a pau quebrou. Ih, moleque, a... Eita, que isso, velho? Eita, moleque. Ó, o pau quebrando. Eita, vai apanhar. O policial tá apanhando. Mano, que bagulho bizarro, velho. Olha isso. O policial vai regar. Ih, deu uma cacetada na mulher. Qual é? Será que ele vai vir em mim depois? Arrumei uma treta pro policial, velho. Ai, que mandou sair dando... Eles não puxam revólver. Ah, não, essa treta aí não dá ninguém. Oi, oi, oi. Ué, o que você quer? O policial tá querendo vir em mim, mas a mulher não deixa, mano. Olha lá, olha lá. Ah lá, foi embora. Ih, agora ele tá indo atrás dela. Que loucura esse jogo, mano. Aí, aí, aí. E eu? Aí, conseguiu o que você queria? Hã? Aí, matou a mulher. E aí, ó, tô com um nível de procurada e não dá nada mais, ó. Buguei o sistema. Que troço bizarro. Galera, espero que vocês tenham gostado. Olha só como é que a polícia age aí no Vice City. Doideira, né, mano? Bom, se gostou, clica no gostei. Minhas redes sociais estão na descrição. Obrigado por assistir. Até a próxima. Tô com um nível de procurado bugadaço, velho. Bugadaço. Tá na orelha desse Zé Ruela. Eita! Agora eu tenho arma. Fui!